tá bem, Zenga? Já perdi duas vezes pra ele. Você tá bem, Zenga? Vou te dar um sanduíche de queijo fermentado aqui. Tu deve adorar. Gostou não. Então vamos duelar. Bora, bora duelar aqui. Agora é hora, a gente tem que enfrentar o Zeny pro Esdeilon. É complicado jogar contra ele, mas vamos lá. O Zeny não é... Eu já perdi duas vezes. Ultimate Mecha Dragon. Já perdi duas vezes pra ele. Vamos lá. Eu vou baixar uma carta. O Cyber Dragão tem 3.000, tem 2.100, então eu vou só passar. Eu sei que ele tem Cyber Dragão na mão, porque ele não botou nenhuma carta. Cara, eu acho que eu vou invocar a Besta Mascarada logo. Mas se aquela carta ali for uma armadilha que destrói meu bicho, eu tô ferrado. Mas tudo bem, a gente... Merda. Acho que eu não vou botar boost no campo, não. Jogar em volta do Cyber Dragão, né? Beleza. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou botar... Eu vou bater... É, cara, se ele descer um Cyber Dragão aqui, eu tô ferrado. Mas eu não posso ficar só na defensiva apanhando também, não. Eu sabia que ele tinha Cyber Dragão. Esse clã sempre abre com o Cyber Dragão na mão. É um corno. Ele sempre vai abrir com o Cyber Dragão na mão. Sempre. Ai, filha da puta. Ele que altera todas as minhas jogadas. Vou descartar meu bicho. Que eu podia ter. Ah! Meu Deus do céu! Para de alterar tudo que eu faço, seu escroto! Nunca tinha visto esse jogo. É Dark Tag Force. É bem bacana, tá? Meu Deus, meu Deus! Esse daqui é bom? Tem ritual melhor? Tá, ele bota esse bicho de novo. Pra forçar. Tá, vamos lá. O Zeny é barra pesada. Eu não devia ter descartado meu bicho. Para de cara, filha da puta! Co... Cara, corno! Filha da mãe! Não, mãe, meu bicho! Pelo menos ele tem 2.200 de ataque. Vai garantir que o Cyber Dragão não me bata. Cara, corno da zorra! Sonic Beat, finalmente! Agora sim! Esqueci que o Daigun faz isso. Ah, perdi. Não! Não! Caralho, Zeny, tu é muito chato! Meu Deus, Zeny!
cara chato. Pode dar ganância. Relaxa aí, rapaz. Relaxa. Você tá muito doido. Você tá muito bobinho pro meu gosto. Manju? Ha! Tu tá ferrado, amigo. Vamos pegar o meu ritual mais poderoso. Demise. O rei de lua Magedono. Demais e vamos acabar com isso. Limpa o campo desse corno. Viva a prioridade. Vamos dizer graças a Deus da prioridade. E agora eu vou reviver minha besta mascarada. E acabou pra você. É assim que se joga Yu-Gi-Oh! Ah, suei, hein? Suei.